Gleason Tebow. So damn strong. Tebow on a mission, another big left hand. The most UFC wins in lightweight history. How about the aggression from Gleason Tebow? Eu tenho 16 vitórias na categoria leve dentro do UFC. E essas são minhas três melhores. Número 3, minha vitória sobre o Kaoru Uno. Gleison Tebow is ready to put on a show like he never has before. Eu gosto muito dessa luta, foi uma mudança de jogo na época. Eu lembro que eu era muito do grap, muito do wrestling, jiu-jitsu, não soltava muito meu boxe. E eu lembro que os fãs cobravam muito isso. Então foi um camp que eu fiz diferente, trabalhei e mostrei uma evolução muito grande de boxe nessa luta, que eu consegui um nocaute. O que eu lembro da luta, eu botei na cabeça a cobrança dos meus fãs e subi na luta ali já imaginando um grande nocaute. Então eu soltei bem meus punhos de jogo de boxe, fui com o jogo de boxe em cima dele. Eu lembro que entrou um direto muito forte, ele sentiu, até aí eu não parei de bater nele até chegar ao TKO. Significa muito que eu tenho potencial para nocautear qualquer lutador, para finalizar qualquer lutador. Minha segunda luta no UFC Brasil contra Trinaldo. Sempre foi um grande sonho, foi uma coisa que estava sendo realizado. Depois de tanto tempo eu ter lutado todos os estados, todos os eventos do Brasil, e depois ter vindo para os Estados Unidos, depois de muito tempo, voltar a lutar no Brasil pelo UFC, então foi um momento assim muito especial na minha vida. Consegui trabalhar bem, ganhei o primeiro round bem, segundo round tava tudo caminhando certo, quando eu vejo, levo um soco muito forte que eu chego a sair do ar, quando eu vou acordando, eu vou acordando, o Massaranduba tá com o mata-leão no meu pescoço. E isso quando eu vou tornando, só vou escutando a voz dos meus treinadores gritando. Tirei do coração mesmo e arranquei meu braço e consegui sair da posição de perigo. E fiquei mantendo ali a luta por baixo e ele batendo muito forte e eu respirando, recuperando da sensação tão difícil. E isso, o ginásio, eu lembro que estava lotado e a gritaria parecia que ia desmanchar o ginásio. Então fui me acalmando. Acabou o segundo round, voltei pro meu corner, escutei meus treinadores e voltei pro terceiro com tudo para decidir a luta. Então consegui fazer uma bela vitória e isso marcou muito na minha vida, essa luta. E ganhei de uma sensação muito, muito difícil que eu passei. Foi uma sensação de perigo e consegui conquistar a vitória. Minha luta preferida foi contra o Rafael dos Anjos. When Gleison comes, he comes straight forward. Eu lembro que a luta foi anunciada, o próprio Dana White, presidente do UFC, falou que queria saber quem era o melhor brasileiro da divisão. Então isso me motivou muito a treinar, fazer meu trabalho bom, fazer minha estratégia na luta. E foi uma grande luta, foi uma luta dura, uma luta difícil, foi uma luta fácil. O Rafael é um excelente atleta, foi uma luta de detalhes, né? E foi uma luta que ele realmente mostrou coração mesmo de campeão. Segundo round, cheguei a bater ele muito forte, ele chegou a ficar grogue por muito tempo dentro do octágono e ele resistiu o castigo, voltou pro terceiro round bem forte fisicamente, querendo ser campeão. Então isso pra mim marcou muito, marcou até pra tirar como exemplo pra mim. O cara que mostrou disciplina, mostrou coração, mostrou garra, guerreiro. E isso tem um cara hoje como exemplo, porque valorizou muito a luta. Eu lembro que ele valorizou a luta de uma forma que hoje merece estar onde está. Depois daquela vitória, eu fiquei super feliz e confortável. Depois do anúncio do Dana White, eu trabalhei duro, fiquei focado. Quis mostrar pra ele quem era, quem tava, e consegui. Então isso, eu fiquei de alma lavada, fiquei feliz comigo mesmo. Pra mim é muito gratificante, porque a gente sabe o quanto é difícil se manter dentro do UFC, onde envolve os melhores atletas do mundo, e eu tenho esse recorde de vitórias. Eu conquistei com muito suor e dedicação e disciplina de atleta. Gleison Tebow!